Safari que eu uso aqui, ela é uma Safari da Wolfgang, e ela é importada. E a diferença dessa Safari aqui é que o vidro, ele é um vidro laminado, não é um vidro temperado, né? Então, se acontecer alguma coisa, em caso de acidente, ele acaba se tornando um pouco mais seguro. A gente sabe quem está na estrada, isso já aconteceu comigo, e a minha sorte é que eu estava com um carro com vidro laminado, voou uma pedra do caminhão e bateu e veio na minha direção. Se fosse um vidro temperado, com certeza eu acho que eu tinha me machucado. Então, eu já tinha até dado um toque, mas eu acho que vale a pena aqui relembrar, né? Que quem tem qualquer tipo de vidro temperado na frente da Kombi, do Fusca em si, vale a pena estar colocando uma película transparente para que, se aconteça alguma coisa, não sofra tanto, né? Até porque o vidro estilhaça e fica, voa muito caquinho, a gente acaba se cortando. Outra coisa que é importante, assim, ó, essa parte aqui, ela é soldada na carroceria, tá? Às vezes a galera põe um parafuso aqui, mas como o vidro aqui, ó, ele fica trabalhando, né? Ele vai mexendo aqui, ó. Então, assim, o importante é essa peça aqui do suporte de fixação, ele tá soldado na carroceria. Ó, essa daqui tá soldada, essa daqui também tá soldada. Essa daqui também tá soldada, né? Pode ver, só foi dado um pontinho ali, ó. E fica bem melhor, tá? Ele não incomoda mais. Ele fica sempre preso, né? Porque o parafuso, ele vai afrouxando. As nacionais não ficam devendo nada para essa gringa aqui, tá? Só a minha única observação aí pra galera que põe Safari, tá soldando essa peça aqui, ó. Isso aqui geralmente afrouxa. Ah, e entra água, né? Tá, isso aqui entra água. Se tu não gosta de água dentro do carro, não tem paciência para essas coisas, não põe Safari. É uma curticeira. Andar com a Kombi com esse vidro aberto aí, porra, é uma vibe assim que... Cara, é tipo o ragtop no Fusca, né? É um bagulho assim, sensacional. Parece estar andando de moto. Vou ter que tirar o painel dela, o porta-luva, que fica ali embaixo. Daí são dois parafusos que vai aqui por baixo, né? Eu já tirei. Vou tirar essa capinha aqui para não quebrar. Vai um aqui e um do outro lado, mas só que vem outro parafuso aqui por dentro aqui ainda, ó. E ele é colocado aqui por dentro. Aí... Porra, esse ali já deu diabo para colocar. Tá vendo ali, ó? Ele vai, esse parafuso que vem por dentro aqui. E esse parafuso, ele é difícil de botar. Às vezes a gente desmonta a Kombi e esquece de botar isso aqui de volta. Tira essas coisas aqui. Do Dux, lá no Rio de Janeiro, quando a gente foi. Foi numa viagem que a gente fez lá pro Rio. A instalação estava funcionando tudo certinho, ela, na verdade. Mas os fios estão muita coisa emendada. Depois eu vou ter que ver isso daí para tá dando um talento na hora de for fazer ela funcionar novamente. Vou ter que arrumar esses fios aqui. Aqui em cima o painel desponteou, ó. Aqui, ó. Pode ver como ele abriu aqui, ó. Como ele subiu, né? Aqui também, ó. Rachou. Tem que tirar a chave de seta. Não sei onde é que ela tá ligada. Vou ter que puxar os fios aqui.
Ah, pai, nós temos que tirar esses... Esses aqui, de onde é que são? É do... Isso daí é do... Do emblema. Não, a gente não, do vai... emblema... Ah, tá, faltou um. Vão ter que tirar esses batentezinhos aqui pra guardar também, ó. Tá. Esse aqui é... Tudo é fenda. Tá aí o pai, aqui a tarde toda na oficina, estamos desmontando a frente da Kombi. É... Umas coisas ali que deu um trabalhinho para tirar, pelo fato dela estar amassada ali na frente, né? Por trás a gente não estava conseguindo alcançar bem as coisas, mas tá indo bem, tô conseguindo separar tudo aqui. Tô deixando a caixinha que é de farol e lanterna, essa daqui. Isso daqui é tudo bugigangazinha do painel, espelho retrovisor, o rádio. Aqui também tem uns parafusos, algumas coisas assim que eu tô guardando aqui. Essa caixa aqui guardei as safaris da frente, máquina do limpador, os alto-falante dela com óculos, a marcha, alavanca de marcha, né? Então... É isso aí, tá dando trabalho, hoje eu não vou conseguir terminar tudo, mas amanhã eu venho pra oficina pra terminar o resto. Não vou deixar o carro totalmente desmontado, até porque ela vai ter que ser alinhada, né? A primeira parte desse carro aqui vai ser alinhamento, aí depois de fazer o alinhamento bem feito aí a gente vai partir pra próxima etapa, que eu acho que é cortar, não sei, tô falando aqui coisa que eu nem sei ainda, mas é de cortar a frente dela pra encaixar uma outra. Parece que o funileiro disse que dava de recuperar a frente, mas eu já vi ali que teve coisa que eu não curti, isso daqui, ó. Essas coisinhas aqui que ela andou abrindo, aqui também, o painel levantou muito, tá muito lá embaixo, lá, ó, amassou todo o cano ali, ó, veio tudo pra trás. O assoalho aqui também andou enrugando. Essas coisas aí, por isso que eu acho que eu vou botar realmente o... Pegar a cabine da outra Kombi lá e cortar só o que vai precisar aqui pra ficar um serviço bacana, né? Essas hastes aqui que são ORP, né? São as gringas. Eu vou tirar também, vou botar um pino aqui. Isso aqui tem que tirar, tem que trazer lá de casa. As maçanetas não vou tirar por enquanto, porque vou deixar assim pra abrir e fechar a porta pra ver se ela tá fechando bem. Eu vou ter que trocar o cajado aqui, né? Aqui, esse aqui são os quatro batentes do banco ali, já vou deixar guardado também.